Olá, esse é o canal Dividindo a Matemática. Eu sou a professora Gisele Ramos e na aula de hoje eu vou falar para você sobre as noções primitivas da geometria, que são ponto, reta e plano. Mas antes de eu começar a falar sobre isso, já se inscreve aí no canal, ativa o sininho para receber todas as notificações e deixe o seu like, pois isso ajuda muito a divulgar esse vídeo e contribui bastante para o crescimento do canal. Então vamos começar a falar sobre as noções primitivas da geometria, que são o ponto, a reta e o plano. Bom, é, esses três itens, esses três objetos da geometria, eles são chamados de noções primitivas e eles são aceitos sem definição. Esses três objetos, eles formam uma base para a construção de todos os conhecimentos geométricos. E existem diversos elementos presentes no nosso dia a dia que dão a ideia dessas noções primitivas de ponto, reta e plano. Por exemplo, uma estrela no céu, quando você olha uma estrela no céu, a estrela te dá uma ideia de ponto. Um fio ou uma linha esticada, essa linha esticada dá uma ideia de reta. E, por exemplo, a superfície de uma mesa, quando você olha a superfície de uma mesa, ou a superfície de um campo de futebol, você tem ali uma ideia de plano. Então, apesar de não podermos dar uma definição para cada um desses objetos, a gente pode destacar aqui algumas características de cada um deles. Então vou começar a falar sobre o ponto. O ponto, ele não possui nenhuma dimensão, e ele é indicado sempre por uma letra maiúscula do nosso alfabeto. Então, eu coloquei dois pontos aqui. Eu vou indicar aqui, por exemplo, esse primeiro ponto como ponto A. E esse aqui como ponto B. Então, a gente indica os pontos com letra maiúscula do alfabeto. Agora, a reta. A reta, ela é um conjunto de pontos alinhados. É como se você tivesse vários pontinhos... É, alinhados, tá, sem curva. E aí esses pontos, um ao ladinho do outro, eles formam a reta. E a reta, ela é unidimensional. Ela tem apenas uma dimensão, porque ela não tem nenhuma espessura. E ela é infinita para as duas direções. A gente indica uma reta sempre por uma letra minúscula do alfabeto. Eu posso chamar essa reta aqui, por exemplo, de reta r. E essa daqui de reta S, coloquei dois exemplos aqui. E essas setinhas que eu coloquei nas extremidades das retas é para indicar né, que ela é infinita para as duas direções, já que eu não tenho como desenhar uma reta inteira, né? Então, a gente põe a setinha para indicar é, que ela é infinita. Agora vamos falar sobre o plano. O plano você tem que imaginar como sendo um conjunto de retas alinhadas, você tem várias retas uma bem próxima à outra, de forma alinhada, e aí você forma um plano. O plano dá uma ideia também, por exemplo, de uma folha de papel, tá? Então, o plano, ele é uma é uma superfície que tem duas dimensões e também é infinita para todas as direções. Mas nós também não temos como desenhar, né, algo que é infinito. Por isso a gente representa geralmente como esse desenho que eu coloquei aqui, é, imitando aí um paralelogramo, para indicar um, um pedaço desse plano. E o plano, ele é indicado por letras gregas, do alfabeto grego. Geralmente essas três letrinhas aí, o alfa, o beta e o gama. Então eu vou colocar aqui, ó, plano alfa e plano beta. Tá? coloquei aí os nomes que damos a, a aos planos. Bom, então essas são as ideias, as noções primitivas da geometria. Essa aula então vai terminar por aqui, eu peço a você para comentar aqui embaixo se esse vídeo te ajudou, se você conseguiu tirar a sua dúvida, e se você tem alguma sugestão de vídeo aqui para o canal. E não deixe de compartilhar esse vídeo aí com seus amigos, da sua escola, da sua turma. Bons estudos e até a próxima aula!